Olá pessoal, hoje é um novo cultivar que nós vamos plantar aqui na nossa roça. Ó, tô com as mudas aqui de acelga. Então, é a primeira vez que eu vou plantar ela aqui. Vamos ver como a gente vai se sair. E acompanha nós aí. Temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, uns 13 canteiros aqui ainda. E é o seguinte, eu nunca plantei. Sei que o espaçamento dela é basicamente igual o repolho. E também que ela demora em média 60 dias. Como passa de 30 dias, vamos usar o quê? O nosso adubo de plantio, o NPK 10, 10, 10. Um riscador para eu nivelar, né? Deixar tudo retinho, certinho. O meu inseparável rastelo que eu uso para plantar tudo aqui. E não menos importante, o mais importante na verdade, né? As mudas. Então vamos lá, cada bandejinha dessa daqui tem 200 mudas, chegaram quinta-feira passada para nós. Então, sem perder muito tempo, vamos jogar essas mudas para terra. Como de costume aqui, o meu... Aqui, câmera, chega junto. Meu NPK 10, 10, 10, que eu uso para plantio. Vamos lá. Maravilha, 1, 2, 3, 4, 5. Meu adubo aqui deu para 5 canteiros. Então, creio que dê 2 bandejas, 5 canteiros. Vamos lá. Agora o rastelo aqui, além de eu dar uma nivelada, né, nos canteiros, eu dou uma misturada nesse adubo que eu joguei aqui na terra. Prontinho, rasteladinho os 5 canteiros. Mostra aí, câmera. Os canteiros rasteladinhos. Agora vou chegar no riscador. Risquei 2 canteiros aqui só para a gente ter uma noção de como vai ser. Vamos lá. Aqui o riscador serviu para quê? Vou plantar uma muda. Contar 1, 2. Planto outra muda. Pulo 1, 2. Outra muda, tá vendo? Só para eu ter uma noção de como vai ser feito. Como a gente vai plantar aqui. Tem uma noçãozinha para ficar retinho também, né? Vamos lá. Thank you.
uma bandeja deu para praticamente três canteiros. Eu estou fazendo no riscador, dou um sim, dois não, um sim, dois não. Nesse outro aqui, como eu tenho dois canteiros adubados, vou ter que fazer menos. Vou pular um sim ou não. Como é um teste, creio que não vai ter problema, o espaçamento tá bom. Vamos lá. Pulo um, vem outro. Vamos ver como a gente se sai com esse espaçamento. O risco são 15 centímetros, embaixo deve ter 20 aqui, ó. São 2 palmos. Deu certinho, 5 canteiros. Aqui eu encurtei um pouco a distância um do outro, mas creio que não vai ter problema. Cansei. E o vídeo nosso de hoje foi esse. Valeu. Sigam nossas redes sociais, @agronosso. Tamo junto. Vem com nós nesse trabalho na roça aqui.